Glinda, acabe com ele. Todo o culto está à sua disposição. Show! Contra Glinda Pele de Corvo. Finalmente, Pele de Corvo. Você nos encontrou? Ou fomos nós que trouxemos você aqui? Por quê? Por que se juntou a Ragatha? Se você visse o poder dela, só a seguiria como um de seus cães. Entregue-se ao corvo! São difíceis de controlar. Tá feito. Venham, minhas crianças. Junte-se a nós. Entregue-se ao corvo. Eu precisava dele. Entregue-se ao corvo. Não esquecerei de você, seja lá qual for o seu nome. Onde um cair, dois outros brotarão. A escuridão cresce.
Onde um cair, dois outros brotarão! Escuridão cresce. Junte-se a nós ou morra! Os dois. Entre no bando.
Entregue seu corpo! Junte-se a nós ou morra! Ou os dois. A morte não me assusta. Entregue seu corpo. Entregue seu corpo.
apodreça no meu pântano. Escama de dragão com bucho de tubarão. Couro lupino com cipó de sino. Entregue-se ao corvo! Entregue-se ao corvo! Entregue-se ao corvo! Heróis conquistaram o Bosque das Bruxas, mas você ainda não encontrou a mim.